E nesse vídeo você vai aprender a fazer uma colinha para sua prova. Porque eu já peguei muito aluno colando, aluno ruim de fazer colinha, gente. Então eu resolvi mostrar como fazer uma colinha para ir na prova, né? Mas você tá perguntando, aí eu tô vendo sua cara daqui. Professora ensinando como fazer colinha? Você tá falando, é a Gisa ensinando como fazer colinha? Vou perguntar para você, você acha que eu sou a favor ou contra fazer uma colinha para a prova? Deixa aí nos comentários que no final desse vídeo eu vou responder se eu sou a favor ou contra. Então bora lá montar a nossa colinha para a prova. Então aqui eu tenho, vamos supor que é o quadro da professora, expressões numéricas vai ser o conteúdo da prova. Aqui tem a regra, tudo explicadinho, só que eu tenho que pôr isso na minha colinha para utilizar na hora da prova, né? Então, como que eu vou começar? Quando a gente faz uma cola, nós devemos escrever com as nossas palavras como que é que funciona com as palavras que eu estou entendendo. Então, vamos colocar aqui, vou colocar... Fazer um resumo, né, produção? Isso mesmo. Então, vamos lá colocar o nosso resumo aqui na folha. Aí, cada um faz de um jeito, né? Eu faria assim. Bom, então, eu sei que a prova de expressões numéricas eu vou colocar. Então, eu vou começar pela potência... ou a raiz, e vou colocar uma setinha aqui para indicar que faz na ordem de leitura. Depois eu faria a divisão ou a multiplicação, coloco uma setinha também para indicar que é na ordem de leitura. Aí vem a adição ou subtração com a setinha para indicar que está na ordem de leitura, igual a professora explicou na sala, né? Bom, daí vem os sinais de associação, que tem aquela regra, então eu sei que primeiro dos sinais... vem os parênteses, daí tem os colchetes e tem as chaves. E daí aqui eu posso fazer uma analogia, lembrando de um bonequinho muito famoso, que é o pacote. Eu vou dar uma enfeitadinha no meu bonequinho aqui, só para brincar, e aí você faz aí na sua prova, para lembrar do pacote, ó, o sapatinho do pacote. Então eu tenho aqui parênteses, eu tenho aqui o colchetes e aqui eu tenho... as chaves para resolver os sinais de associação. Ok, o cabelinho do pacote. E se na minha expressão numérica aparecer frações, como que eu faço um resumo aqui para frações? Vamos fazer de conta. Você pode lembrar, então, para somar as frações, ó, eu vou marcando aqui. E para você que está falando que eu estou fazendo resumo de canetinha, é que é para você enxergar bem, porque tem que fazer a lápis, né, gente? Porque senão não vai dar. Deixa eu pegar uma canetinha roxa aqui agora para as frações. Quando eu vou fazer a adição ou a subtração de frações, eu estou fazendo de frações, eu vou fazer pelo método da borboletinha, que também tem aula no canal ali para você. Eu faço pelo método da borboleta. Se eu vou fazer... outra caneta agora. Se eu vou fazer a multiplicação de frações... eu multiplico numerador com numerador, denominador com denominador. E se eu vou fazer a divisão de frações, é o método ping-pong. Ping-pong. E aí, eu já vou lembrando, o método ping-pong é assim, né, que fica. Eu vou fazendo esses esquemas aqui, gente, para eu ir associando ao conteúdo que eu já tenho... os exemplos. Eu não vou colocar aqui as contas todas, que daí não vai ficar um resumo, né? Vai ficar o próprio caderno. E o professor não vai saber o que tá falando. E o professor aqui não vai saber o que tá falando. Ping-pong, borboleta, pacocha, né? E aí eu vou colocando, assim, analogias para eu ir lembrando na hora da prova, gente. E aí eu posso pegar daí esse papel, que eu peguei um sulfite. Você pode pegar um aí na sua casa. Você dobra ele. Pode cortar aqui, não vai dar para cortar. Você dobra para você... como é que você faz? Você coloca dentro do estojo, debaixo da prova, assim? Como é que você faz a sua cola da sua prova? Conta aí pra mim. Serve pra outros também. Sim, serve. Muito bem, produção. Aqui eu tô fazendo de matemática, um exemplo, né? Mas você pode fazer pra história, geografia, ciências e ir fazendo esse resumo, explicando pra você mesmo com o jeito que você tá entendendo e você depois consegue lembrar bem o conteúdo. Mas e agora, Giz? Então eu pego essa cola que tá aqui, que você fez, que eu fiz, coloco dentro do estojo, coloco debaixo da blusa, como é que é? Não! Sabe o que você vai fazer? Você foi lá, resumiu todo o seu conteúdo, escreveu com as suas palavras aquilo que vai cair na prova?
Você não vai precisar dessa cola na hora da prova, gente. Simplesmente você pode pegar a sua cola e você pode, ó, jogar no lixo. Você não vai precisar dessa cola, porque a partir do momento que você ficou ali se dedicando em fazer esse resumo da sua cola, você foi mentalizando, você foi estudando e você vai raciocinando, associando, né, produção? Você foi associando e você não vai precisar disso na hora da prova. Isso acontece com todas as outras disciplinas. Eu fazia assim, gente, toda a vida eu fiz assim. Fazia a minha cola, que eu chamava de cola, escrevia tudo que eu precisava e no final eu não precisava, na verdade, de usar na hora da prova, que eu lembrava pelas associações que eu fazia. Lógico, eu tinha medo do professor pegar e me dar zero. Claro que eu nunca colava, mas eu utilizava esse processo de escrever no papel para eu ir memorizando. Mas agora, respondendo aquela pergunta do começo do vídeo, eu sou a favor ou sou contra a cola? Eu sou a favor de fazer a colinha, de fazer o resumo, mas de não levar para a sala de aula, de colocar no lixo antes de ir para a escola. Então, eu sou a favor de fazer isso, porque colar ninguém aprende nada, né, gente? Tá dando risada aí? Por quê? Porque já colou na prova? Ah, produção, e você, já colou na prova? Não? Fazia esse esquema também ou não? Como que era? Conta, produção, pra gente. Todo mundo quer saber se você colava na escola. Eu já contei. Como? Você tinha medo, professora? Eu já contei como eu estudava. Eu fazia minha colinha, mas antes de ir pra escola, eu jogava lá no lixo e tava tudo aqui, ó. E você aí em casa, como que você faz? Não cola não, né? Faz esse resuminho igual a Giz explicou? Se você faz, deixa aquele like aí pra Giz. Já deixa nos comentários aí como que você faz pra estudar pra prova. Não quero ver ninguém colando, porque vocês vão estudar aqui nas aulas, nos vídeos da Giz, que quando você precisar, digita aí o conteúdo e o nome Giz com Giz, pega o vídeo, estuda, faz o resuminho e bora pra prova sem a sua cola, hein, gente? Quero todo mundo arrasando aí nas provas, hein?